Esse ano os alunos optaram por seguir uma linha asiática. Né? Pela primeira vez a Fena Ostra teve entrada e prato principal no concurso acadêmico. E ambos os pratos eles seguiram uma linha asiática. É um trabalho de pesquisa, né, deles, de muito treino, até as concepções dos dois pratos se encaixarem, né, e organizar as ideias, até começar a desenvolver o prato, são algumas semanas aí de treino e pesquisa. A gente passou duas semanas intensa no IFSC, saía de manhã e voltava à noite. Então a gente se preparou bem. Hoje sempre tem mais um nervosismo, né? Que é o dia do concurso, é normal, mas foi tranquilo, assim. Mantemos como a gente fosse fazer um treino. Sim, nós compramos todos os insumos. A gente correu atrás de todos os insumos, a gente levava para o IFSC para fazer todos os treinos durante o dia.